Na Lua, um. Como é que eu vou dizer um. Sei lá. Um foguetinho do tamanho dessa minha garrafinha de água aqui seria capaz de levantar, sei lá, 100 toneladas. Salve, meus irmãos, e aí? Tudo na paz? O programa de hoje vem mostrando alguns segredos da Lua. No programa de hoje, por algum motivo durante a gravação, não gravou o meu áudio. Então eu vou estar editando o vídeo para que vocês não percam essa aula do professor Rogério. Mas antes de começar, eu vou pedir para vocês não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, tá bom? E se vocês podem ajudar, sejam membro do canal. Toda ajuda é bem-vinda e necessária, desde que não desequilibre vocês. E mais dois recados. Primeiro, coloquem aqui nos comentários do vídeo uma sugestão para o próximo vídeo que eu vou fazer com o professor Rogério, tá bom? E vou pedir para vocês também, coloquem sugestões de pequenos negócios, pequenas empresas, algum negócio que você desenvolva, que eu vou estar fazendo um vídeo, já está até atrasado, mas eu vou estar fazendo um vídeo para divulgar. Fazer uma nova divulgação dessas ações sociais e até mesmo de projetos individuais, tá bom? Coloca aqui que eu vou fazer a avaliação, sendo aprovado, eu vou estar divulgando gratuitamente. Beleza, gente? Vamos para o vídeo. Boa tarde, João. Boa tarde a todos. Estamos caminhando como o nosso bom Pai Olorum nos permite, né? Vamos caminhando conforme Deus manda. Mas hoje eu acho que a gente vai dar um passinho, como é que eu vou dizer, para a luz da humanidade. E aí todo mundo vai entender daqui a pouco por que que eu falei da luz da humanidade. Não, mas é que a história conta, né? Isso sou eu especificamente, mas a história conta que os maias, quando tinha a lua nos céus, eles ficavam tranquilos, porque a luz da humanidade estava lá. Era um deus deles, a lua era respondia por um deus deles lá, que eu não lembro o nome, por sinal. E então, enquanto ele velava por eles, né, ou seja, a lua estava no sol, no firmamento, né, eles se sentiam tranquilos porque esse Deus estava olhando por eles. Mas quando a lua não estava, ou seja, era a lua nova, né, eles ficavam assim meio que em pé de guerra, porque eles tinham medo que os inimigos atacassem eles, porque, claro, não tinha a luz da humanidade, ou seja, ninguém enxergava nada à noite, exatamente. Então, foi, vamos dizer assim, dizem que é a primeira menção poética, né, com relação à Lua, né? Imagino, a humanidade tem milhões de modos carinhosos e afetivos de tratar com a Lua, né? O pessoal no tempo do Barroco, né? Os poetas chamavam da luz dos amantes, né? E tem mais, assim, se eu bem me lembro, ela era chamada de Cynthiam na Roma Antiga, né? E Selene pelos gregos. A Lua sempre teve, assim, sempre foi muito presente na humanidade, principalmente, assim, no, no, na questão espiritual, né? Acreditava-se muito que a Lua, algumas culturas, se eu não me lembro, acho que algumas partes da religião hindu falam que a Lua, na verdade, é um portal para um deus deles lá, não sei qual, vir à Terra e fazer o que tem que fazer, etc. Eu lembro dessa história, mas é assim, muito fragmentada. Eu lembro de ter lido sobre isso há muitos anos atrás e me veio essa informação na cabeça, mas é só a título mesmo de introduzir o assunto, né? A gente vai voltar um pouco no tempo para entender a origem científica da Lua. Pelo menos é a teoria mais aceita. Que há mais ou menos 4 bilhões de anos, como é que eu vou dizer, um planetoide um pouco menor do que Marte, diria, seria mais ou menos 2/3 do tamanho de Marte,
se chocou com o que costumava se chamar naquela época de proto-Terra, né, que ainda não era nem o planeta Terra do jeito que a gente conhece, né? Ele era bem menor. E esse choque imenso teve duas consequências. Primeiro, praticamente trouxe à Terra a quantidade de massa, vamos dizer assim, atual dela, né? E trouxe água para o planeta, acreditem se quiser, muito da água dos nossos oceanos é resultado desse impacto. E a Lua é, entre aspas, como é que eu vou dizer? O resto desse impacto titânico que a Terra teve, que esse, vamos dizer assim, o que foi ejetado do impacto, por razões gravimétricas, se juntou, né? Isso, imagine, devia estar numa temperatura absurda por causa do choque, então estava tudo líquido, e formou-se a Lua, tá? Em volta da Terra, e a Terra só gira como gira hoje por causa desse impacto. Tanto que nas missões Apolo, as rochas que trouxeram da Lua, as amostras de rocha que trouxeram à Lua, comprovam esse fato, porque inclusive existem traços minerais, de minerais aqui na Terra, né, terrestres, puramente terrestres, que estão presentes na Lua. Então isso nos fundamenta, vamos dizer assim, nos dá uma grande certeza de que essa teoria da junção que eu acabei de descrever, do impacto, né? Ela é bastante, como é que eu vou dizer, muito aceita. Eu diria que ela é 99,9% aceita pela comunidade científica, tá? Existe muito pouco debate com relação a essa fase da formação terrestre. E agora vamos a uma terceira consequência disso. Bom, passou o tempo, formou-se a Terra do jeito que a gente conhece, tá? E nós temos os mares, né, os oceanos. E todo mundo está acostumado a ver as marés, né? E o porquê que existem marés? E aí que a coisa fica interessante. Vamos dizer assim, um braço de ferro gravitacional entre a Terra e a Lua. Então, enquanto a Terra atrai a Lua para ela não, né, não escapar, que nem se você girasse uma pedrinha na ponta de um barbante, né, girasse e soltar a pedrinha, vai embora, né? Então, o que acontece? A Lua, entre aspas, ela sempre quer fugir, ela sempre quer escapar da Terra. Mas a força da gravidade da Terra faz com que ela, aspas nisso, caia de volta para a Terra. Então, ela fica rodando em volta da Terra bonitinha, tá? Isso é o ponto número um. Mas aí a Lua, entre aspas, se vinga da Terra. Por quê? Porque ela não consegue, obviamente, atrair ou moldar a Terra, como que eu digo assim, o sólido, a Terra, assim, sei lá, o chão que a gente está pisando em cima, porque ele é duro. Mas a água, não. E a água, por água que eu digo assim, a água dos mares, pessoalmente, ela contém bastante elementos dissolvidos nela que são ferromagnéticos, ou seja, respondem ao campo magnético, né? E a Lua, com o seu campo magnético, atrai essa água. Então, imagine assim que a Terra é aquela, vamos pegar uma bolinha, né? E a Lua está aqui, ó. O que que acontece? Eu vou fazer uma coisa exagerada, né? Mas a Terra, a água faz assim, ela fica mais gordinha no Equador, né? Por causa da Lua, e mais magrinha nos polos, né? E essa reação de atração e distanciamento, ou seja, novamente esse braço de ferro, né? Faz com que a gente tenha as marés em todos os países, em todos os cantos do mundo, porque, claro, isso não é um sistema fixo. A Terra gira, a Lua gira, então as marés ocorrem em cada lugar, especificamente falando. Vamos dizer, a maré que a gente tem no Rio de Janeiro não é igual à maré que a gente tem, por exemplo, na África, né? Então,
Como não é igual a maré que existe na Inglaterra, como não é igual a maré do Japão, e assim sucessivamente. O comportamento dos mares, né, da água em si, é o mesmo, só que a forma com que a maré atua, os horários, a maré vazante, a maré cheia e tudo mais, não coincidem em lugar nenhum. Você pode até, vou dar um exemplo bem interessante. Por exemplo, Rio de Janeiro, Praia de Ipanema, tá uma maré alta, tá? Uma praia aqui de Santos, vamos dizer, a praia grande aqui em Santos, pode estar com a maré baixa. E nós estamos falando de duas cidades a 400 quilômetros de distância, por causa do posicionamento lunar. Então, esse é o primeiro, vamos dizer assim, a primeira e mais notória influência da Lua sobre nós. Mas existe uma que muita gente nem imagina. Nada de biológico estaria aqui. Ou seja, não haveria vida no planeta se não fosse a Lua. Porque a Terra só fica quietinha no eixo dela, bonitinha como ela é, né? Como a gente fala, ah, tem o eixo de rotação da Terra, tal, não sei o quê. Todo esse conhecimento que a gente tem dessa estabilidade toda da Terra, antes da existência da Lua, a Terra era uma bagunça. Ela girava para tudo quanto era lado. Ela girava. Entendeu? É nem doida. Aí o que acontece? Com o alinhamento magnético dos dois eixos planetários, né, na verdade, do planeta e de sua lua, né, desses dois objetos enormes, nessas duas massas enormes, a Terra estabilizou o eixo dela, a Lua estabilizou o eixo dela e a gente tem essa maravilha que hoje nós chamamos de Lar, que é o nosso planetinha Terra aqui. Né, o planetinha azul tão maravilhoso que a gente está fazendo o favor de acabar com ele, né? Vem do termo lunático, tá? O termo lunático se refere à esquizofrenia. A pessoa que sofre, infelizmente, de esquizofrenia, né, o esquizoide, como diz a ciência, por que que a Lua para ele é tão importante? Porque ele, como é que eu vou dizer, ele se sente totalmente inseguro na escuridão. E como a noite é escura, a lua traz um certo conforto para essa pessoa. Não, isso inclusive é citado em diversos livros de psicologia mais antigos, né? Isso na década mais ou menos assim, no final dos anos de 1800, né? Esses trabalhos dos lunáticos, né? Naquela época não se tinha a definição de esquizofrenia, né? Se chamava simplesmente de lunático, justamente por causa dessa reação da pessoa, né, do esquizofrênico à lua. Ou seja, quando era lua nova, o esquizofrênico perdia o controle, porque, claro, ele se sentia tremendamente acuado num canto, porque o escuro da noite, aquela escuridão total, levava ele ao desequilíbrio esquizofrênico. E quando a lua estava no céu, ele, como se falava na época, ele era um louco manso, né? Então, aí vem inclusive o termo lunático. O que que está acontecendo? A humanidade carece de certos, vamos dizer assim, de certos elementos, né, minerais, vamos dizer assim, principalmente ferro, alumínio, ouro, todos esses metais, assim, todas essas commodities minerais que eles chamam, né? E que aqui na Terra, vamos dizer assim, a gente tem, obviamente, embora, vamos dizer assim, você vai falar, ah, pô, ferro aqui na Terra tem até dizer chega, concordo com você. Só que para conseguir essa hematita, né, que é o minério de ferro, você tem que destruir áreas enormes da Terra, né? Destruir, que eu quero dizer, escavar, explodir, depois você, sabe, nunca fica como era, jamais vai ficar como era. Digamos assim que a Lua,
né, na visão desse pessoal, não é exatamente o alvo, né, não é a área de mineração. A história é o cinturão de asteroides que existe entre a Terra e Júpiter, tá? Por quê? Existe vamos dizer assim, oh, meu Deus, me escapou o termo, um asteroide chamado Phobos, tá? Ele é um asteroide gigantesco, ele tem de diâmetro 12 quilômetros e de comprimento deve ser uns 30, tá? 85% dessa massa é ferro puro e o restante é platina, ouro, cobre, chumbo e a lista é enorme. US$ 13 trilhões. Mas tem um outro carinha chamado Apophis, tá? Que também tem dimensões bem respeitáveis. Eu não sei se. O Apophis acho que tem 8 quilômetros de diâmetro por 12 quilômetros de comprimento, salvo engano, tá, gente? Eu estou lembrando assim, meio por alto, não estou com dados aqui na mão, né? Mas o Apophis é um pouco diferente. Uma parte dele é assim, uns 3% dele é diamante limpo. Fora o que a gente chama de terras raras, né, que são metais como germânio, selênio, putz, agora me escapou. Como é que são chamadas terras raras, né, na tabela periódica? De terras raras no Apophis, eles calculam que tenha, falando em valores atuais, né, 1 quadrilhão de dólares. Então, a ideia é usar usar a Lua como, vamos brincar assim, como trampolim para chegar aí. Por que que eu digo isso? Porque você tendo uma base na Lua, vamos começar pelo começo. Aqui na Terra, qualquer ser humano comum, eu, você, o Zé da esquina, tal, a gente consegue carregar, sofrendo um bocado, uns 40 quilos, tá? Muito bem. Vai falar, ah, tem aqueles malombeiros que carregam um peso monstruoso. Tudo bem, mas são exceções à regra. Um ser humano normal, vamos dizer, 40 quilos está muito bem carregado. Na Lua, você consegue carregar 240 quilos. Por quê? Porque a força da gravidade na Lua é 6 vezes menor do que na Terra. Então, o que que acontece? O que na Terra, por exemplo, você vai construir, por exemplo, um foguete, uma nave espacial. O que na Terra você gastaria milhões só em guindaste para erguer peso, né? Na Lua, como é que eu vou dizer sei lá, um foguetinho do tamanho dessa minha garrafinha de água aqui seria capaz de levantar, sei lá, 100 toneladas. É que o que acontece é o seguinte, passo número 1. A China está tremendamente de olho na Lua por dois bons motivos. Motivo número 1: componentes eletrônicos. O que, por exemplo, um processador aqui na Terra, um processador como o i5 que você tem no seu computador, o processador que tem dentro do seu celular, o processador que tem no carro, bom, todos esses componentes eletrônicos, eles são utilizados aceleradores lineares para a gente conseguir fazer esses, vamos dizer assim, esses circuitos eletrônicos. Só que o problema é que aqui na Terra você tem o que é chamada deflexão gravitacional, ou seja, o raiozinho dá uma entortadinha. Então você tem que corrigir essa entortadinha, né? Na Lua, isso inexiste. Então, uma coisa que um custo operacional de produção, por exemplo, de processadores,
Por causa dessa história da gravidade ser 6 vezes menor, você tem uma economia de 12%, ou 12% ou 15% no valor de produção unitário de cada processador. Para dar uma ideia para você, vamos dizer assim, a Intel produz hoje o equivalente a 2,8 bilhões de dólares em processadores, com um custo de produção de 80% desse valor. Se ela fizesse essa mesma produção na Lua, o valor de produção cairia para 60%. Lá mesmo. Por que que eu digo isso? Porque na Lua, por exemplo, você quer. Vamos falar que a gente quer fundir ferro, quer fazer, moldar ferro. Vamos brincar, eu quero fundir uma bigorna, tá? Aqui na Terra, o que você precisa? Você precisa de gás, precisa de uma fornalha, precisa de um monte de coisa para gerar calor, para derreter o ferro, né? Para levar o ferro a 1.600 graus, para ele derreter, daí você bota no molde e tem a sua bendita bigorna. Muito bem. Na Lua, você só precisa de um espelho convexo, porque quando o Sol bater, esse espelho vai focar, né, um espelho parabólico, ele vai focar a energia do Sol num ponto, e se esse espelho tiver mais ou menos uns 80 centímetros de diâmetro, ele funde uma tonelada de ferro em 10 minutos. É aquela brincadeira, não sei, muitos de nós, né, fizeram aquela brincadeira de pegar uma lente de aumento num dia do sol e queimar uma formiga, pôr fogo numa folha de papel. É a mesma coisa, ao invés de uma lente de aumento, um espelho parabólico que faz a mesma coisa. Ele pega o raio de sol e concentra num outro ponto, né? E nesse ponto a temperatura é absurda. Por quê? Porque na Lua você não tem a atenuação de calor, né, a dispersão de calor da atmosfera nossa. Então, a energia solar é milhares de vezes mais potente na Lua do que na Terra. E outra, aí você falou de Marte. Marte seria o paraíso, vamos dizer assim, produtivo de, como é que eu vou dizer, transformação mineral, principalmente transformação metálica. Por quê? Novamente, se você levar, sei lá, 100 toneladas de ferro e tiver novamente, um espelho, né, parabólico, mais ou menos de uns 10 metros de diâmetro na superfície de Marte, você funde coisas, você funde aço, funde titânio, tungstênio, o que você quiser, porque você tem energia solar a rodo, sem interferência nenhuma, numa potência milhares de vezes maior do que na Terra, sem perda. Entende? Então, o que que acontece? Você tem um gasto minúsculo para produzir uma energia térmica enorme, sem fazer esforço nenhum. Tem o que a gente chama de albedo, que é uma poeirinha fina, é um nome que se dá, aquela poeirinha muito fina que fica na superfície de toda a Lua. Se você olhar as filmagens do homem na Lua, né, você vai ver que eles pulam assim, voa uma poeirinha, sabe? E essa poeirinha, inclusive, é responsável pela reflexão da luz na Lua. Só que esse albedo, logo abaixo dele, você tem as rochas, né? Você tem o chão lunar, né? A geologia lunar. Só que o primeiro 1 metro dessa geologia são pedras, né? São rochas ricas em três coisas muito importantes. Primeira delas, óxido de ferro, também conhecido como hematita, que se você aquecer, você vai ter dois produtos. Um subproduto que aqui na Terra é jogado fora, que é oxigênio. E o outro produto que aqui na Terra é muito utilizado, que é o ferro, tá? Só que na Lua, você, ao invés, o subproduto é que é o bom produto, porque você está produzindo oxigênio puro.
tá? Sem fazer força nenhuma. Você tem na Lua uma coisa chamada de poliidreto de silício. Vamos traduzir para o português. É um átomo de silício rodeado de seis átomos, seis não, desculpa, quatro átomos, não, seis átomos de hidrogênio, tá? Bom, você pega novamente esse silício, dá uma aquecidinha nele, aí não precisa mais do que 40 graus, tá? Nada de novo, 40 graus libera todo esse hidrogênio. Muito bem? Aí você tem oxigênio do ferro, hidrogênio do hidreto de silício, e o que você faz? Põe um pequeno campo magnético e uma faisquinha muito bonitinha, ou seja, queima o hidrogênio dentro de um campo magnético para não explodir, né? E você tem o quê? Água. Não, e tem mais uma ainda para você dar risada. Tá bom, resolvemos o problema de beber água e respirar. Oh, maravilhoso. 1-0 para nós, né? Joia. Aí você fala, mas como é que eu vou construir minha casa? Né? Eu falo, pô, preciso de alguma coisa para construir minha casa. Sim. Eu não falei que eu estava trabalhando com hidreto de silício? Sim. Só que a Lua também é rica em uma coisa chamada carbonato de cálcio, mais conhecido aqui na Terra como cal virgem, tá? Cimento, cimento. E aí você ainda tem um elemento extra muito legal, chamado gadolínio, tá? Que é uma terra rara também aqui na Terra. É, não, aqui na Terra ele é bastante raro, tanto que você tem uma ideia, o preço de 1 grama de gadolínio, você compra 1 quilo de ouro. Aí o que você faz? Você pega esse gadolínio e mistura ele muito bonitinho no seu concreto, né? No seu cimento. Você mistura como um componente no cimento e também acrescenta um pouquinho de titânio no cimento. Muito bem. Sim, são todos pós. Tudo pó. Tá? E tudo usando energia solar para obter, tá? Ninguém tá pegando a picareta, pá, não, é tudo com energia solar, tá? Tudo bom. O que que acontece? Você fazendo essa composição que eu tô te falando, tem mais uns outros minerais também que vão na história, mais um ou dois que agora não me vem na cabeça. Mas resumindo, você faz um concreto que quando ele seca, ele se torna totalmente impermeável a gases. Ou seja, o gás não passa por ele, mas nem com reza brava. Então, de novo, você volta a ter um cimento maravilhoso, a custo baixíssimo, tá? Porque todos esses elementos que nós estamos usando, que já estão disponíveis ali na Lua, tudo que eu preciso é de energia solar, que por acaso é de graça. E tem de monte. Então, o que que acontece? Você tem praticamente um gasto zero, você consegue construir tudo que você precisa lá na Lua, a custo baixíssimo. E outra, vamos fazer a comparação. Para mim, tirar 1 quilo, ó, pegar 1 quilo de qualquer coisa, para tirar do chão e pôr em órbita custa 17 mil dólares. Na Lua, custa nada. Custa sei lá, 3 litros de CO2 jogado sob pressão, você bota uma coisa em órbita na Lua. Vamos pegar o mesmo 1 quilo, tá? Mesmo 1 quilinho na Lua e vamos pôr ele em órbita. Quanto custa para pôr 1 quilo em órbita da Lua? 10 ou 12 dólares. Será que vale a pena? Já tem próprio. Embora ele seja bem mais fraco do que aqui a Terra, né? Por exemplo, você tem o que a gente chama de sistemas orbitais a partir na Terra, tá? A partir de 100 quilômetros de altura, né? 100 mil metros, você tem o que a gente chama de limite orbital. Ou seja, a órbita mais baixa que você pode ter é de 100 quilômetros, ok? Na Lua, essa órbita primordial, ou a primeira órbita, ela é da ordem de, acho que, 25 ou 30 quilômetros de altura.
Então, o próprio o modo, né, Apolo 11, quando foi descer o homem na Lua, a cápsula ficou em órbita da Lua e somente o módulo de descida desceu, levou os astronautas lá, né, subiu de novo, voltaram para dentro da cápsula e voltaram para a Terra. Então, o que acontece? A Lua é perfeitamente orbitável, ela gera órbita tranquilamente, ela tem campo gravitacional. A única coisa é que, ao invés, você tem que calcular as coisas dividindo por 6. Tudo que você vai fazer em relação à gravidade, o que seria na Terra 1, lá em cima é 1/6. E aí tem ainda tem um bônus na jogada. Olha que legal! Tem um bônus na jogada. A Lua tem uma face, vamos dizer assim, a cada 24 meses, a Lua dá uma volta sobre si mesma. Tá ok? Muito bem. Então, você tem por 12 meses um lado da Lua escuro, completamente escuro e voltado, vamos dizer assim, para o cosmos, para fora do sistema solar. Portanto, você está livre da interferência solar, da luz do Sol. Você está livre da interferência da atmosfera nossa, aqui da Terra. E você está com um campo gravitacional baixíssimo. Resumo da ópera: você consegue desenvolver telescópios óticos gigantescos, que seriam inimagináveis ou impossíveis de serem construídos na superfície da Terra por causa da gravidade. Na Lua, você constrói tranquilamente. Imagine um telescópio com um espelho captador de imagem com um diâmetro de 2 km. Sabe o que significa isso? Significa você olhar uma estrela a 2 bilhões de anos-luz como se ela tivesse a 1 ano-luz. Não é que não existe abertamente ainda. É aquela velha história do dinheiro. Ok, todo mundo sabe que vale a pena ir para a Lua. Opa, legal. Mas quem quer bancar o jogo? Né? Quem quer fazer a primeira jogada? Não, então, o Elon Musk está doido para chegar na Lua. Doido, maluco. Mas o custo de chegar lá, o problema de chegar lá é justamente pôr as coisas em órbita da Terra. Por quê? Porque, como eu disse para você, 1 quilo para mover da superfície da Terra até a órbita mais baixa custa 17 mil dólares. Então pense que inicialmente você vai ter que levar algumas toneladas de equipamento para começar o trabalho de construção na Lua. E é óbvio que isso vai custar um dinheiro absurdo. Todo mundo está jogando isso na mão da iniciativa privada. Mas a iniciativa privada só se mexe quando o calo aperta. Então, para eles, enquanto na Terra tiver minério de ferro, minério disso, minério daquilo à disposição, os caras não vão olhar para cima do espaço. Por quê? Porque não compensa. Agora, quando a água bater na bunda, aí eu garanto para você que em 3 anos nós estamos na Lua. Então, eu vou dizer uma coisa para você, só para você ter uma ideia, esses estudos de viabilização econômica de chegar na Lua, ir para Marte, quanto ganha, quanto não ganha, asteroides, toda essa história que eu contei para você, desde os anos 40, a humanidade faz essas contas. Mas, infelizmente, ninguém se propôs de pagar a conta para a gente chegar lá. Lembra Chicago no tempo da Lei Seca? E vai acontecer igualzinho. Vai acontecer igualzinho. Então eu falo o seguinte. Não é que a tecnologia a gente tem, material a gente tem, conhecimento a gente tem, cientista a gente tem, engenheiro a gente tem, tudo a gente tem.
Só não tem o bendito do dinheiro. Porque se tivesse, nós já não estávamos lá. Eu é que agradeço, João. Eu estou aqui de coração para tentar responder as muitas perguntas que muita gente tem, mas que não tem para quem perguntar, né? Então, eu espero que a gente, em nossas conversas aqui, como disse você, nessas nossas conversas de velhos, né? A gente consiga trazer um pouquinho de luz para as pessoas, né? E esperemos a Deus. Exato, esperemos que essa conversa leve alguém a estudar um pouquinho mais, a ler um livro, a ler alguma coisa. Resumo: se mudar a vida de alguém, de uma pessoa que seja, para mim eu já vou ficar felicíssimo. Se uma pessoa lê um livro por causa do que ouviu aqui, meu amigo, eu estou no céu.